É, eu vou jogar ali agora, acabei de ver. Peguei de novo. Não sei não. Não. Tá bonito. Ó, vou trazer o bonito pra cá, o dourado vai aparecer, hein. Acabou meu braço. Ó, bonito, o dourado vai aparecer junto agora por causa dele, hein? Aí tem muito, cara. Arremessa aí, tem muito, cara. Cadê? Vamos arremessar. Vamos arremessar minha outra isca aqui. Aqui. Ih, caraca. Cheguei. Aí, pessoal, Playfish uma TV. Hoje a pescaria. Nosso amigo Rafael. Ó, pescaria hoje. Tentando um dourado aqui, junto também com meu amigo Ramon. E aí, acabamos encontrando essa encrenca aí, né? Aí, ó. Tô com dois aqui, ó. Ó, dublê, ó. Mostra na água. Aí, ó. Vamos recolher essa encrenca aqui. Daqui a pouquinho a gente volta aí. Vamos nessa. Ó, tacou. Ai, ai, ai. Ih, douradão. Tá tudo aqui eles. Ai, tá atrás. Aí, tá. Isso. Aí, tá atrás. Aqui, ó. Passou aqui, ó. É dourado? É? Douradão, cara. Opa, não peguei de novo. Vocês não levam fé, pô. Eles estavam parados. É eles, ó. Se não for ele aqui, o dourado. Aí, o dourado, tá amanhã. Eita! O senhor adorado, hein? Tá tudo junto aqui, tá tudo espalhado, cara. Quer puxar, Marcelo? Vou trazer ele direto. Deixa eu só filmar aqui. Hã? Aí, abre aí pra mim, Clima, por favor. Joga ele direto. Show. Aí, tá tudo aqui, ó. Cheio, muito. Arremessa, irmão. Caraca, mas muito, cara. Tá em cima, Ramon. Tá em cima. Tá atacando. Tá ligado nela, hein, Rafa? Tá lá embaixo, lá.
Não, cheira leite aí. Aí, pessoal, ó, cheira leite. Espírito Santo, o pessoal chama de chicharro. Show de bola. Cheguei. Isso, não tá parecendo ser bonito, não. É ele sim. Ah, vai pegar o miserável lá. Peixinho, ó. Peguei a porra. Não, quase que eu pego. Joguei aqui atrás do peixinho. Caraca, cismou de correr agora. Grandinho esse, tá? Thank you.